R$ 1.200, é isso mesmo. Google Ads está oferecendo R$ 1.200 para novos anunciantes. E você não pode perder essa oportunidade. Então fica aqui comigo nesse vídeo que eu vou te mostrar como que você vai criar sua conta aí passo a passo, de forma correta e receber esse cupom aí de R$ 1.200 para você já começar a anunciar, já começar a fazer vendas. Olá, eu sou Edivaldo Anjos, trabalho como afiliado de forma profissional. Então sem enrolação, vamos direto para a tela do meu computador que eu vou te mostrar como que você vai criar sua conta e vou criar uma conta aqui junto com você. Então aqui eu preparei um mapa mental onde eu vou te explicar alguns passos aí muito importantes para você conseguir criar sua conta de forma correta. Aqui eu separei o meu Instagram, Edivaldo Anjos. Se você ainda não me segue, me acompanha lá, porque todos os dias eu abro caixinha de perguntas e tiro a dúvida da galera sobre tráfego pago, marketing de afiliados. Então me segue lá que eu estou postando muito conteúdo de valor que vai te ajudar aí na sua jornada como afiliado. E o primeiro passo aqui que eu separei é você utilizar um Gmail antigo. Como assim um Gmail antigo? Você precisa entender que a ferramenta do Google Ads é uma empresa séria e muitos anunciantes ali fazem uso dela. Além disso, o Google pede pela experiência do usuário. Então, para evitar que qualquer anunciante esteja ali promovendo anúncios na sua empresa, ele tem ali alguns parâmetros para avaliar se você é um anunciante ali confiável. Então, um desses parâmetros é você utilizar um Gmail antigo. Por quê? Imagina só, quando você utiliza um Gmail antigo, o Google ele tem ali todo um histórico de navegação, ele sabe as páginas que você visitou, ele tem ali um histórico de atividade na sua conta. Então, ele vai falar, beleza, esse anunciante aqui é confiável. Eu recomendo que você comece ali utilizando um Gmail ali de pelo menos 3 meses de idade ali, que você já tenha movimentado, já tenha acessado algumas páginas, já tenha movimentado ali a sua conta no Gmail. Se você tem uma conta antiga, melhor ainda. Quanto mais antiga, melhor. Mas se você não tem nenhuma conta antiga assim, você criou essa semana aí, não se preocupe, você também vai conseguir anunciar. Eu só recomendo que você entre ali em alguns sites, faça ali pesquisas utilizando esse Gmail. Utilize também o canal no YouTube, se inscreva ali em alguns canais, curta alguns vídeos, já aproveita e se inscreve no meu canal se você ainda não é um inscrito. Envie também alguns e-mails para algumas pessoas, receba ali e-mails na sua caixa de entrada, se cadastre em listas. Assim o Google vai ver que tem uma pessoa ali de fato movimentando essa conta e não é apenas um robô que alguém criou só com o interesse de anunciar aqui com a ferramenta do Google Ads. E aqui um passo muito importante é você utilizar ali dados compatíveis. Como assim? Não cruzar dados ali de terceiros. Então, por exemplo, se você vai começar a criar sua conta, você vai utilizar ali o seu endereço, o seu nome, o seu CPF, mas você não utiliza ali cartões de terceiros, por exemplo, o cartão de crédito da sua mãe ou do seu pai. Ele vai entender o seguinte: o João criou uma conta aqui, beleza, tá certo. O nome aqui tá certo, o endereço tá certo, CPF também tá certo. Mas aqui na hora de colocar o cartão de crédito, ele usou o cartão de crédito da Maria. Como assim? Os dados aqui não batem, não tá certo isso aqui não. Porque o Google vai perceber esse cruzamento de dados e pode estar bloqueando ali a sua conta. Sim, infelizmente os bloqueios no Google acontecem, mas é uma coisa que você precisa se preparar para isso. Eu já tomei mais de 4 bloqueios aí no Google, mas mesmo assim eu continuo anunciando e divulgando os meus produtos aí como afiliado. Então evita isso, sempre utilize aqui os dados da mesma pessoa. Se você vai utilizar o cartão de crédito seu, utilize o seu CPF. Se você vai utilizar da sua mãe, utilize ali o CPF da sua mãe, por exemplo. E outro ponto aqui importante é você aquecer a conta. Como a sua conta é uma conta muito nova, o Google ele vai ficar de olho ali em você, vai ver se você está anunciando de forma correta e que você anda fazendo ali na plataforma. Para evitar que qualquer pessoa mal intencionada entre lá e crie anúncios que possa prejudicar alguém. Então ele vai ficar de olho em você. Eu já recomendo aqui que você suba poucos produtos. Eu sei que você está ansioso, querendo vender muito aí na internet, mas controla um pouco a emoção, sobe ali um produto no Google Ads, depois de 3 dias você sobe outro produto, vai escalando ali os seus produtos de forma devagar. Assim o Google vai ver que você é um anunciante sério e vai permitir que você anuncie ali por muito mais tempo utilizando a ferramenta. Outro ponto importante é você começar com um baixo orçamento. Por quê? Imagina só, você é um anunciante novo ali e você já quer começar com muita verba, o Google vai entender como atividade muito suspeita. Você começou ali agora e já está com R$ 100 no diário, então não. Você começa ali com R$ 20 no diário, 30, no máximo 40. E aí, quando a campanha for rodando, depois ali de um dia você aumenta R$ 5, depois você aumenta ali mais R$ 5. Você vai fazendo o controle da sua verba até atingir o orçamento que você quer. Isso nos primeiros dias de conta, tá? Quando a sua conta estiver bem aquecida ali, você já pode subir muitos produtos e com um orçamento ali maior. E outro ponto muito importante é a promessa dos produtos que você vai estar divulgando. Agora, de início, eu recomendo que você comece com um produto mais leve ali. Suba um produto que tem uma promessa fraca, não utilize ali um produto com uma promessa forte. Por exemplo, se lá na página de vendas do produto tiver escrito ganhe R$ 10.000 trabalhando 5 dias por semana, isso é uma promessa muito forte. Tem ali dinheiro, tem poucos dias. Evite também já começar anunciando produtos físicos. Produtos físicos têm uma promessa muito forte, geralmente encapsulado, saúde masculina, tem uma promessa ali muito agressiva. E como o Google está de olho em você, ele pode acabar suspendendo ali a sua conta. Eu sei que eu estou falando bastante aqui de bloqueios, mas eu já quero que você evite passar por
eles agora de início. Isso é um conteúdo mais aprofundado que eu teria que tratar em outro vídeo. Mas vamos criar aqui a sua conta normalmente. Siga aqui os passos que eu vou te ensinar e vai dar tudo certo. A sua conta vai ficar ok para você já começar a anunciar aí sem problemas nenhum. E aqui, né, a parte que com certeza você estava esperando, como que a gente vai fazer para receber esse cupom aí de R$ 1.200 no Google Ads. Então vou criar uma conta aqui passo a passo com você e você vai seguindo os passos que eu vou fazendo aqui e algumas dicas que eu vou estar te dando aqui na criação dessa conta. E um detalhe aqui muito importante é que talvez esse cupom de 1.200, quando você estiver assistindo esse vídeo, não esteja mais disponível. No momento que eu estou gravando aqui esse vídeo, ele está disponível, então eu vou criar e vou conseguir receber esse cupom, mas talvez quando você for criar a sua conta, esse cupom já não esteja disponível. Talvez ali você encontre um cupom de R$ 100, de R$ 150, que o Google sempre está oferecendo esses cupons, mas R$ 150 também já é um ótimo valor para você já começar a vender aí utilizando o cupom do Google Ads. Então aqui eu vou abrir o Google, você pode vir aqui pesquisar Google Ads e aqui você vai clicar aqui já nesse primeiro anúncio. Olha só, aqui tem ads.google.com, Google Ads, crie sua conta. Então já clica aqui nesse anúncio e você já vai ser direcionado aqui para a página onde a gente vai criar a nossa conta. E aqui ele já diz: para te ajudar a começar com o Google Ads, nós te daremos 1.200 de crédito publicitário quando você gastar 1.200. Saiba mais. Então como que funciona? Esse cupom de 1.200 funciona da seguinte forma: você vai gastar R$ 1.200 em anúncios, então você vai criar campanhas ali, elas vão começar a rodar, você vai receber cliques, vai fazer ali o pagamento, e assim que você gastar R$ 1.200, o Google vai te dar mais R$ 1.200 de presente. Então esse dinheiro aqui, 1.200, que ele vai te dar, você não pode sacar, tá? Você não consegue mandar para sua conta, você só vai conseguir gastar em anúncios. Então no final, assim que você gastar R$ 1.200 em anúncios, ele vai te dar mais R$ 1.200 de crédito para você gastar. Então ao todo você vai gastar R$ 2.400 e vai pagar apenas R$ 1.200. E agora eu tenho um hackzinho muito importante aqui. Talvez quando você entre aqui nessa página e se não tiver escrito aqui que você vai ganhar esse cupom, então você vai vir aqui no seu endereço de e-mail e vai clicar aqui em promoções. Clicando aqui em promoções, aqui tem essa lupinha aqui de pesquisar. Você vai pesquisar aqui Google Ads, vai dar um enter e sempre que você pesquisar aqui Google Ads, você pode notar que aqui tem alguns patrocinados aqui. Olha só, esse AD aqui significa AdSense. Então, essa pessoa aqui fez um anúncio aqui para mim, esse aqui também do plano de saúde. Então, quando você pesquisar aqui Google Ads, talvez apareça aqui também um cupom de Google Ads te oferecendo aqui um cupom. Se não aparecer de momento, dê um tempo, depois de umas 6 horas ali, 12 horas, você volta aqui em promoções e veja se o Google te mandou aqui um anúncio oferecendo um cupom. Eu sempre faço isso e tem funcionado aqui para mim. Mas provavelmente, se você entrar aqui por esse link, vai ter aqui um cupom para você criar a sua conta aí. Então, aqui eu vou rolar a página para baixo e aqui ele vai dar algumas informações aqui. Para te ajudar a começar com o Google Ads, nós te daremos 1.200 de crédito publicitário quando você gastar 1.200. Como eu te falei, você vai gastar 1.200 e depois ele te dá mais 1.200. Então aqui a gente vai começar a criar nossa conta. Você pode clicar aqui em começar agora. Ou aqui embaixo também, o botão é a mesma coisa. Você vai clicar aqui. E aqui ele já abriu essa página. E aqui temos um ponto muito importante. Ele pergunta qual a sua meta principal. E você poderia escolher uma dessas opções aqui. Mas você vai rolar a página para baixo aqui. E vai procurar esse botão aqui. Alterar para o modo especialista. Fica tranquilo, esse botão aqui não vai alterar nada a performance das suas campanhas. Só que ele vai facilitar aqui na hora da gente criar aqui as nossas campanhas. Você vai ter muito mais controle sobre o que você quer fazer com as suas campanhas. Então vai ficar muito mais prático aqui na hora de você criar os seus anúncios aí. Então clica aqui no modo especialista. E aqui ele já abriu essa tela pedindo para a gente criar uma campanha. Aí você pode pensar: Edivaldo, eu não sei criar uma campanha ainda. Calma, meu canal aqui vai ter conteúdo sobre isso, te ensinando a criar a campanha aí passo a passo do zero. Mas agora você não precisa criar uma campanha. Você vai rolar a página aqui para baixo e vai procurar um botão criar uma conta sem uma campanha. Esse botão aqui, talvez ele não esteja aqui, talvez esteja aqui do lado ou aqui em cima. Não se preocupe com isso. O Google tem dessas variações. Às vezes ele coloca o botão aqui em cima, às vezes embaixo. Ele está sempre fazendo testes. Mas aqui você vai clicar em criar conta sem uma campanha. E aqui já apareceu aqui algumas informações para a gente preencher. Primeiro aqui o país de faturamento. Você vai selecionar Brasil. No fuso horário você pode escolher São Paulo. E aqui na unidade monetária esse passo é muito importante. Você sempre vai escolher real brasileiro. Preste bastante atenção para você não cometer esse erro, porque, por exemplo, se você escolhe uma moeda ali como dólar, você vai ter que pagar os seus anúncios em dólar. Você não vai conseguir alterar essa unidade monetária. Então sempre escolha aqui real brasileiro para você não ter nenhum problema aí na hora de pagar os anúncios. Clica aqui em real brasileiro e clica em enviar. E aqui ele já diz: parabéns, está tudo pronto. Você já pode explorar a sua conta. A gente vai clicar aqui no botão. E esse aqui é o layout do Google Ads. Se você ainda nunca viu, tem bastante botão aqui, dá para fazer muita coisa. Não precisa se assustar, não é um bicho de 7 cabeças. Você vai aprender a dominar todos esses botões aqui, todas as ferramentas e conseguir criar campanhas aí de forma estratégica. Agora você já poderia criar uma campanha aqui, mas antes a gente precisa configurar aqui os dados de pagamento para nossa conta
para ficar toda correta aqui, você vai clicar aqui em ferramentas e configurações. Às vezes o nome aqui pode estar diferente na sua. Procura aí essa chave aqui, vai clicar. Aqui em faturamento você vai procurar, você vai colocar aqui resumo, você vai clicar em resumo. E aqui a gente vai parar nessa página de configurações de pagamentos. Aqui a gente vai colocar alguns dados aí do nosso cartão, como a gente quer fazer o pagamento. Então aqui no país você vai selecionar Brasil e aqui ele já puxou automaticamente BRL. Lembra lá que eu te falei para você selecionar sempre real brasileiro? Se você tivesse colocado outra moeda aqui diferente do real, você agora não conseguia alterar, tá vendo? Não conseguia alterar aqui. Então, como a gente selecionou real brasileiro, tá tudo certo. Vamos para a próxima etapa aqui. Vou rolar a página aqui para baixo. E aqui ele pergunta qual tipo de conta. Você é uma empresa ou você é uma pessoa física? Se você for uma empresa, você coloca aqui organização e você vai estar preenchendo com o seu CNPJ. Como eu vou fazer essa conta aqui com pessoa física, eu vou selecionar pessoa física e aqui eu vou estar colocando o meu CPF. Aqui no CPF, você vai colocar os números aqui do seu CPF e depois a data de nascimento. Quando você fizer isso, você vai clicar em verificar. Eu não vou estar preenchendo aqui com minhas informações para não estar mostrando aqui esses dados aqui no vídeo, mas você preenche aqui. Assim que você preencher aqui o CPF e a data de nascimento, você vai clicar em verificar. Quando ficar tudo azul aqui, você pode dar continuidade aqui e preencher os dados aqui no endereço. Caso fique aqui alguma parte em vermelho, significa que você colocou aqui algum dado incorreto. Então confere aqui os números do CPF e a data de nascimento. Assim que você clicar em verificar, ficar tudo azul, você continua. Aqui no nome e endereço, você vai colocar o seu nome. Aqui, por exemplo, ele já puxou automaticamente o meu nome. Aqui no endereço, você vai colocar o seu endereço. Eu recomendo você preencher o máximo de informações possíveis. Assim o Google vai entender que você é um anunciante sério, que você quer fazer as coisas aqui de forma correta. E você vai ganhar muito mais relevância aqui dentro da ferramenta. Então aqui você coloca aqui o seu endereço. Aqui essa linha 2 você pode complementar com alguma informação aí. O bairro você seleciona também. E aqui o estado você pode selecionar qual estado que você é. E aqui na cidade você vai perceber que você não consegue preencher aqui, porque isso vai ser puxado aqui automaticamente quando você colocar o seu CEP. Se você não sabe qual é o seu CEP, você vem aqui nessa interrogação e aqui quando eu arrasto o mouse aqui em cima, ele já aparece aqui uma mensagem: não sabe seu CEP? Encontre aqui. Então você vai clicar aqui e aqui ele já abriu essa aba. Vou aumentar aqui para você notar. Aqui você pode pesquisar aqui a sua cidade. Então você é de São Paulo, você pode pesquisar aqui São Paulo. Coloca o nome da sua cidade aí, você vai clicar aqui em buscar e aqui ele já vai trazer uma lista aqui com as principais cidades. Você vai rolar aqui e vai encontrar a sua cidade. Por exemplo, se você é aqui de Canindé, você vai pesquisar aqui o CEP, você vai clicar aqui, você vai copiar, Ctrl C, pode fechar essa aba aqui. Aqui no CEP você vai adicionar, Ctrl V. Pronto, ele já vai puxar aqui a sua cidade automaticamente. O telefone aqui é opcional, se você não quiser preencher, você não precisa. Vou rolar a página aqui para baixo novamente. E aqui a gente chegou nos dados de pagamento em si. E aqui ele já pede para você especificar o valor de pagamento. Então lembra lá que eu te falei, você começa ali com um baixo orçamento, não começa ali com R$ 100, R$ 200. O Google vai achar muito estranho isso. Eu vou começar aqui com R$ 40, que é o limite mínimo que ele pede. Então eu vou colocar aqui R$ 40. E aqui nas formas de pagamento você tem três opções. Você pode pagar em boleto, em Mercado Pago ou com o cartão de crédito. Eu utilizo as três formas aqui nas minhas contas e tem performado muito bem. Aqui na opção de boleto, você selecionar, ele vai gerar um boleto aqui no final da página. E você pode estar fazendo pagamento em lotéricas ou em aplicativos de banco. E depois de 2 ou 3 dias, esse saldo vai estar caindo aqui na sua conta do Google Ads e você pode estar utilizando aí para estar criando os seus anúncios. Se você selecionar Mercado Pago, ele vai selecionar aqui e ele vai puxar automaticamente aí lá na sua conta do Mercado Pago. E aqui no cartão de crédito tem uma informação aqui muito importante. Você vai preencher aqui o seu nome, a validade aqui, tudo certo. E aqui muito importante é o endereço do cartão de crédito. Imagine que você mora em São Paulo hoje, vamos pegar o exemplo, mas 3 meses atrás você morava no Rio de Janeiro. Então, se você quando morava no Rio de Janeiro, você solicitou o cartão de crédito lá para o seu banco e ele te mandou o cartão lá quando você estava no Rio de Janeiro, aquele cartão de crédito tem um endereço diferente do seu endereço atual, que é em São Paulo. Então aqui ele pergunta, o endereço do seu cartão de crédito é igual ao endereço atual? Se for, tudo certo, você deixa marcada aqui a opção e pode continuar. Se não for, você vai desmarcar essa opção e aqui você vai preencher com o endereço do seu cartão de crédito. Então, lá onde você recebeu o cartão de crédito, as informações, se você não sabe, entra aí no aplicativo do seu banco, pesquisa lá o endereço do seu cartão de crédito. Então aqui você vai preencher todos os dados corretamente, o endereço aqui, o bairro, o estado também, a cidade, enfim, preenche tudo certinho aqui. Então, eu pausei esse vídeo aqui para não mostrar os meus dados, mas eu preenchi todas as informações da mesma forma que eu te expliquei. Coloquei ali o meu endereço e agora tem aqui os termos de publicidade do Google. Aqui tem algumas informações, se você quiser ler, você pode estar rolando a página aqui lendo. Se você não quiser ler, você pode só marcar essa opção aqui e vai clicar em enviar. Pronto, a sua conta já está criada e você já pode começar a anunciar. E aqui ele já apareceu essa tela aqui para mim, os meus dados já estão aqui cadastrados, já está tudo certo. Você só precisa esperar, você vai estar recebendo aí um e-mail na sua caixa de entrada do Google Ads e ele vai estar te mandando um código aí do com, onde você vai estar conseguindo cadastrar aqui na sua conta e você vai estar conseguindo
podendo receber esse bônus aí assim que você gastar os R$ 1.200. E aqui nessa página, geralmente você vai ver uma mensagem aqui em vermelho, aqui ainda não apareceu para mim, demora um pouco, eu acabei de enviar os dados, talvez para você também demore um pouco, mas assim que chegar essa mensagem, você vai perceber que ele vai estar tá te pedindo para você confirmar sua identidade. Então basta você mandar uma foto do RG, ele te explica ali o passo a passo, pode ser da sua RG ou da sua CNH. Então você vai enviar e a sua conta já vai estar verificada. É sempre importante você cumprir essa etapa aí, porque a sua conta vai estar ali muito mais habilitada para estar divulgando aqui, utilizando a ferramenta do Google Ads. E agora eu quero te ensinar como que você vai cadastrar esse cupom para você participar aí da promoção. Você vai clicar aqui em ferramentas e configurações de novo, e aqui você vai vir em promoções, ó. Aqui em faturamento você vai ter promoções, você vai clicar aqui e aí ele vai abrir uma nova página. E aqui em promoções você vai apertar aqui nesse maisinho em azul aqui, colocando o mouse em cima, vai clicar aqui. E aqui ele vai pedir um código. Esse código aqui é o código que você vai receber lá no seu e-mail. Então assim que você fica de olho no seu e-mail, tá? Não esquece disso. Assim que você receber o código, você vai copiar lá. Ele tem essa quantidade aqui de números, tem 16 caracteres. Então assim que você colocar, você vai apertar aqui no botão enviar e vai estar aparecendo aqui se o seu cupom foi efetivado ou não. Então é isso. Eu não vou estar colocando aqui o cupom agora porque ele ainda não chegou no meu e-mail. Às vezes demora ali 4 horas, 5 horas para chegar. Mas assim que chegar, eu já vou voltar aqui e vou colocar aqui na minha conta. Um ponto muito importante que você deve se atentar é que esse cupom só vai ser efetivado assim que você vir aqui e aplicar nas promoções, da mesma forma que eu te expliquei. Então, por exemplo, se você gasta ali R$ 200 e aí depois que você gastou R$ 200, você vem aqui e aplica o cupom, esses R$ 200 não vai ser contabilizado aqui no somatório para você receber a promoção. Então, se você gastou aqui 200 e você não aplicou o cupom, aí depois que você gastou os 200, você veio aqui e aplicou o cupom, você ainda vai precisar gastar mais 1.200. Então, antes de você começar a anunciar, primeiro você já aplica aqui o cupom e aí você vai gastar os 1.200 e ele vai te liberar mais 1.200. Então, a gente acabou de criar a nossa conta aqui no Google Ads e ela já está pronta para anunciar. E até aqui eu acho que você já entendeu que não basta apenas criar uma conta, você precisa aprender a anunciar de forma estratégica. Mas calma, eu quero te dizer que eu também não sabia nada quando eu comecei aí a trabalhar com o Google Ads, mas mesmo assim eu consegui aprender. Hoje eu domino a ferramenta e consigo fazer vendas constantes aí como afiliado. E se você também quer aprender o passo a passo que eu fiz, que me tirou do absoluto zero a conseguir vender todos os dias na internet, aqui na descrição tem um link do treinamento que eu fiz e me ajudou muito. Se você quiser conhecer, clica aqui para você saber mais. E se você gostou desse conteúdo, já deixa aqui o seu like, se inscreve no meu canal e ativa o sininho das notificações, que eu vou estar postando conteúdo novo toda semana para te ajudar nessa jornada como afiliado. Tamo junto e até a próxima!